Duas ativistas dos direitos dos animais interromperam uma missa celebrada pelo Papa Francisco. Luca Bassani. Uma missa que acontecia na cidade de Roma e liderada pelo Papa Francisco foi interrompida por ativistas dos direitos dos animais que vieram com cartazes pedindo para que o pontífice não abençoe mais as touradas. Placas sendo levantadas tanto em inglês quanto em italiano acabaram interrompendo as falas do bispo de Roma, que depois de alguns minutos de interrupção retomou a sua homilia. Vale ressaltar que este grupo é ligado a vários outros direitos dos animais dentro da Europa, mas as touradas em si não acontecem na Itália e, portanto, o fato acabou soando um pouco estranho para aqueles que acompanhavam a missa e também aqueles que acompanharam toda a repercussão disso através da imprensa. Nós, como sempre, também ficaremos de olho nas notícias do Vaticano para atualizar toda a nossa audiência. Da Europa para a Jovem Pan News, Luca Bassani.